ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Ainda este mês, mandado de reintegração de posse da Comunidade das Luzes vai ser cumprido. A decisão foi anunciada hoje pela SSP. Caso Deusiane, família de soldado, contesta laudo que descarta a hipótese de suicídio. Na cadeia, homem é preso por estupro. Ele ameaçava as vítimas com uma arma. Polícia prende suspeito de vários homicídios aqui na capital. O motivo dos crimes? Acerto de contas. Confirmado, o processo seletivo contínuo da UFAM vai ser no dia 28 de fevereiro. E ainda a gente mostra os cuidados que as mulheres grávidas precisam ter para evitar a microcefalia nos bebês. O Jornal em Tempo desta sexta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Hoje as autoridades de segurança aqui da capital decidiram o futuro da Comunidade das Luzes no Tarumã, Zona Oeste. Ainda este mês, o mandado da ação civil pública movida pelo município de demolição e remoção das casas deve ser cumprido no local. A decisão para retirar as famílias da área foi tomada com base nos laudos técnicos dos órgãos ambientais, mas a Defensoria Pública do Estado contesta e diz que é preciso levar em conta o fator social, pois muitas pessoas que vivem no local precisam das moradias. Nós não descuramos do conhecimento que foi afirmado pelos órgãos de segurança pública a respeito de atuação de milicianos ou atuação criminal na área, mas isso não quer dizer que todos lá o sejam. Apesar das controvérsias, a reunião hoje pela manhã serviu para discutir a logística da ação. O cumprimento da ação civil pública de demolição e remoção das casas na Comunidade das Luzes está previsto para acontecer no próximo dia 10, mas a Defensoria Pública do Estado já avisou. Vai tentar impedir que isso aconteça de todas as formas. Nós ainda temos o acesso às cortes superiores para fazer essa demonstração. Além disso, ainda existem petições da Defensoria Pública pendentes no processo e outros recursos ainda podem ser propostos. No último dia 24, a polícia iniciou a ação de demolição e remoção da área, mas o cumprimento do mandado foi suspenso porque o juiz não tinha determinado o tamanho da área de desocupação. Houve confusão e algumas casas foram destruídas. A justiça tem insistido no cumprimento da ação porque entende que a ocupação no local foi planejada por uma milícia. Essa invasão foi toda comandada pelo tráfico de droga. Eles bancaram, se vocês observarem, tem portes lá, abertura de ruas, feita por eles. Além da ação civil pública, existe também um mandado de reintegração de posse na Justiça Federal. Esse processo foi suspenso porque o possível proprietário, Hélio de Carli, não conseguiu provar que é o dono das terras. A Defensoria Pública da União pediu vistas no processo e só depois disso haverá uma definição. A CEAP realizou na manhã de hoje uma revista no Centro de Detenção Provisória Masculino. Lá foi encontrada uma pistola de uso exclusivo da polícia. A ação faz parte de novas medidas adotadas pela Secretaria de Administração Penitenciária para combater a entrada de ilícitos nas unidades prisionais. A revista foi motivada depois de uma informação da Secretaria de Inteligência de que havia dentro da unidade prisional uma pistola. A informação foi confirmada e, além dela, outras 31 munições. A arma estava no pavilhão 5 do Centro de Detenção Provisória Masculino, localizado na BR-174. 13 detentos vão responder em flagrante por porte ilegal de arma de fogo e munições. Há uma empresa, a Humanizar Gestão Prisional, que administra as unidades prisionais. E a ela compete fiscalizar a entrada de visitas e de alimentos. Ou seja, esse trabalho não está sendo bem feito. E a partir de agora nós vamos responsabilizar os internos, porque antes não se responsabilizava. Entrar com celular e com arma em presídio é crime. Os internos vão responder a mais um crime. Ainda foram encontrados 43 celulares, 181 porções de maconha, balança de precisão, radiocomunicador, estoques e martelos artesanais, cachimbos, além de R$ 3.157 em dinheiro. A CEAP ainda apreendeu duas chaves de boca usadas para abrir as celas.
E na parte que dá acesso aos pavilhões, realmente tem os cadeados. Mas a cela em si, ela é trancada realmente no parafuso. E aí eles utilizam essas chaves para abrir? Infelizmente nós encontramos esse objeto, que realmente também para nós tem a mesma validade do que a arma de fogo. Também foram encontradas relações com nomes de detentos, números de celas e uma caderneta com a contabilidade da venda de drogas dentro da unidade prisional. De acordo com a Secretaria de Administração Penitenciária, alguns internos vão ser transferidos e as revistas vão se tornar rotina. Um homem foi preso suspeito de vários homicídios aqui na capital. Dois deles já foram confirmados pela polícia. E o motivo dos crimes? Acerto de contas. Jackson Freitas foi preso quando prestava depoimento na DHS. Ele é suspeito de assassinar Clisman Uchoa e Elionaide Souza. Os crimes foram este ano. Não há dúvida nesse sentido, está usando aí a técnica da autodefesa para dizer que não foi ele, mas isso não nos convence, então também não convenceu nem o Judiciário nem o Ministério Público, tanto que foi expedida a ordem de prisão. Jackson era traficante no Petrópolis, zona sul de Manaus, e o motivo das mortes sempre foi o mesmo, acerto de contas. Sabemos que as duas vítimas também tinham passagem, tinham envolvimento também com o tráfico de drogas, mas o que chama a atenção também são os requintes de crueldade. O Elianai foi assassinado com 6 tiros na altura aqui do tronco, cabeça, né, tórax, e o Clisman inclusive chegou a ser enterrado com as mãos algemadas para trás. Jackson e os comparsas já eram investigados havia 3 meses. Nestas imagens está Elionai, uma das pessoas que foram mortas por Jackson. Ele era aviãozinho do traficante e vendia drogas na área. O acusado vai responder por homicídio qualificado e ocultação de cadáver. A polícia ainda procura por outros envolvidos nos crimes. A família da soldado Deusiane, do Batalhão Ambiental, morta em abril deste ano, contestou hoje o laudo divulgado pela SSP. O documento descarta a hipótese de homicídio. A advogada promete entrar com uma ação junto à Organização das Nações Unidas. O resultado deixou a advogada e a família confusas e à espera de uma resposta sobre o caso. Fiz 5 representações para o Ministério Público do Estado do Amazonas, que não tomou nenhuma providência. Eu fiz uma representação para o corregedor de polícia, Dr. Leandro Almada, que também não tomou nenhuma providência. Eu encaminhei outra representação para a Polícia Federal, que também não tomou nenhuma providência. Então, só me resta peticionar agora na ONU por violação aos direitos humanos, que é o que eu pretendo fazer se o Brasil não tomar nenhuma atitude. Ao todo, foram feitos 6 laudos periciais e neste último foi descartada a hipótese de homicídio. O laudo possui 26 páginas e nele os peritos do Departamento de Polícia Técnico e Científica afirmam não terem encontrado provas suficientes que apontem que a soldado Deusiane Pinheiro foi assassinada, mas a versão é contestada. O laudo fala outras coisas. O laudo diz, por exemplo, que a arma que matou a Deusiane foi a 51035. O laudo também diz que o ferrolho dessa arma 5135 estava na arma do cabo Elcio, que era a única pessoa presente no local. O laudo também diz, através do livro de armas, que se a Deusiane tivesse armada, ela estaria com outra arma. E essa arma não foi encaminhada para a perícia, essa arma foi trocada. A polícia militar mandou outra arma para a perícia. Deusiane foi encontrada morta no dia 1º de abril deste ano, dentro do batalhão ambiental onde trabalhava. A família não aceita que ela tenha cometido suicídio e sustenta a versão de que o cabo da polícia militar, Elson Santos, tenha cometido o crime por não aceitar o fim de um relacionamento que mantinha com Deusiane. Que a arma que matou a Deusiane foi a arma do Elson. O Elcio é o assassino da Deusiane. Eu não consigo nem pensar, acreditar que existe tanta omissão dentro da Polícia Militar. Uma instituição que a minha filha respeitava muito, uma instituição que eu tenho tanto respeito por ela. O laudo foi entregue à Diretoria de Justiça e Cidadania da Polícia Militar, que apura a morte da soldado. E a nova data do processo seletivo contínuo da UFAM já foi definida. Quem tem os detalhes é a repórter Laila Pereira. Marcela, o PSC está marcado para o dia 28 de fevereiro de 2016. Os candidatos devem ficar atentos, porque vai ter mudanças nos locais de prova.
O novo cartão de confirmação de inscrição vai estar disponível a partir do dia 1º de fevereiro. A prova vai ser realizada nos 62 municípios do Amazonas. Ela estava marcada para o dia 29 de novembro, mas foi suspensa após indícios de vazamento de questões. Relembrando, dia 1º de fevereiro vai estar disponível o cartão de confirmação e a prova vai ser no dia 28 de fevereiro de 2016. Volto com você no estúdio. Obrigada, Laila. Em instantes, homem é preso por estupro, ele ameaçava as vítimas com arma de fogo. E ainda, a gente mostra os cuidados das mulheres grávidas para evitar a microcefalia. A gente volta já.